Ei, tudo bem com vocês? Voltamos a gravar aqui no nosso escritório sobre os temas para o vídeo do YouTube. E esse é o primeiro que eu estou gravando depois da morte do meu pai aqui no escritório. Esse escritório meu, que fica aqui na minha casa e é um lugar que eu gosto muito de trabalhar. E hoje eu vou falar sobre o perdão. Você já parou para pensar que quando você não perdoa as pessoas, você continua mantendo aquele vínculo de ódio que você pensa que eliminou, deixando a pessoa embora, a pessoa que te traiu, seja um pai, seja uma mãe, seja um marido, seja um parente, uma cunhada, um irmão, um sobrinho, aquelas pessoas que você acha que deveria ter feito outras coisas com vocês e não fizeram, aí você mantém aquele vínculo. Toda vez que a gente não perdoa, a gente continua mantendo o vínculo. A gente pensa que às vezes o vínculo é quebrado quando a pessoa se afasta. Olha o exemplo da morte. A morte, ela quebra o relacionamento, mas ela não quebra o vínculo. E hoje eu trouxe dois livros para falar de perdão para vocês, porque perdoar é libertador. Tem três tipos de perdão. Tem o perdão espiritual, que é o perdão de Deus para com as pessoas, mas não é esse que a gente vai falar hoje. Hoje a gente vai falar sobre o perdão emocional, que é o perdão de você se perdoar pelos erros que você cometeu e você perdoar as pessoas e aceitar o perdão de você, das pessoas para com você. Que às vezes as pessoas erram com você, te pede perdão, você fala: "Não, não vou perdoar", e você mantém um vínculo. E às vezes não tem necessidade. O rancor é a verdade do perdão não realizado. Então eu tenho esses dois livros, o livro do perdão, esse é do Robin Casarim, é o livro do perdão, um caminho para um coração tranquilo, e nós temos esse aqui, o poder do perdão, uma receita provada para a saúde e felicidade. A gente tem que colocar em pauta o perdão nas nossas vidas, porque o perdão é libertador. Eu vou ler aqui a matéria do livro, O Livro do Perdão. Perdoar os outros e a si mesmo pode ser uma experiência libertadora, capaz de curar doenças e abrir espaço para uma vida mais plena. E isso que nos ensina esse terapeuta no livro do perdão. Vale muito a pena você comprar esse livro, se você tem dificuldade de você. Agarra muitas pessoas que fazem as coisas com você. Tenta entender uma coisa que a gente tem que entender e que é real. As pessoas vão machucar a gente, porque as pessoas são diferentes da gente. Elas têm uma expectativa diferente da gente. A gente tem um outro tipo de expectativa. Você pode ser muito generoso, mas às vezes você também vai machucar alguém. Então experimenta pedir perdão. Eu tenho um filho, tenho um filho único e eu sou casada. E às vezes, quantas vezes sem querer, eu machuco esse meu filho, eu machuco meu marido, eu machuco a minha mãe, eu machuco as pessoas que convive comigo, e quantas vezes eu tenho necessidade de falar: "Me perdoa, eu estava errada"? E isso é a maior prova de maturidade, quando você é capaz de pedir perdão. Os imaturos, eles nunca pedem perdão, os maduros pedem. Então eu peço para tentar ser madura. Não é que às vezes eu estou sentindo, porque perdão, você não tem que pedir porque você está sentindo. Às vezes você não está sentindo, mas você tem que pedir. Aí ele continua falando: não é preciso ser católico, cristão, protestante para pedir perdão. O perdão, ele tem a ver com a forma diferente como você lida com as suas questões. O corpo e a mente, eles estão associados. A mente aqui no sistema límbico, aqui todo no sistema límbico, é a nossa mente. Lembrando que ano que vem, no ano 2017, a gente vai estar fazendo curso de formação em neurociências, que a gente vai estar explicando tudo sobre a formação do cérebro, seja a neuroplasticidade, a neurogênese, a neuropsicanálise, a epigenética, falar das células gliais, que são a nova descoberta no sistema límbico, dos neurotransmissores, que são aquelas conexões que tem de um neurônio para o outro, falar da sinapse, falar dos neurotransmissores diversos, seja a serotonina, seja a dopamina. Nós temos que entender que todas as vezes que a gente está com um comportamento viciante, a gente está exercendo muita dopamina no cérebro. Então, voltando, o rancor causa as doenças. Engana-se quem imagina que perdoar significa tolerar comportamentos inaceitáveis ou abusivos, engolir raiva que sentimos e dar outra face para bater, fingindo que está ótimo. Na verdade, o verdadeiro perdão é quando você tira ele da sua ideia. E com isso, as pessoas perdem a raiva, o ressentimento, a vergonha, a culpa, porque elas deixam de ser aprisionadas do sentimento do outro que fez algo com você. Então, perdoar é quebrar o vínculo que você tinha de repente com um marido que te largou, uma esposa que te largou, e você não quer perdoar. Você amarra a pessoa a você e você não libera você para novas experiências. Quando você perdoa, mesmo você não estando sentindo, perdoa, perdoa aquelas pessoas que erraram com você. Você quebra o vínculo, aí você abre espaço para novas coisas na sua vida. Eu espero que
e você realmente tenha coragem de perdoar, porque perdão é para os fortes. Perdoar não significa reprimir a raiva e a mágoa, nem impedir a pessoa dos direitos dela. Você tem que perdoar para ser feliz, você tem que perdoar para ter novas experiências na sua vida. Então, a minha dica de hoje é você comprar esses dois livros, se você quiser, o livro do perdão e esse aqui. O poder do perdão, e isso não tem nada a ver com religião. Não quer dizer que nas religiões não se fala do perdão, mas tem a ver com capacidade intrínseca de você quebrar o vínculo com aquela pessoa que você achou que não fez o que deveria ter feito. Eu espero que tenha valido a pena esses minutos que você passou aí ouvindo. Nós estamos voltando a gravar os vídeos diário. Eu conto com vocês, eu tô me recuperando. É uma dor muito grande, perder o primeiro amor é muito grande. Eu tenho que perdoar a morte que roubou meu pai. Para não ficar com esse vínculo com a morte. Eu não quero ter vínculo com a morte. Eu quero ter as lembranças do meu pai vivas no meu cérebro e ele não tendo mais relacionamento com ele. Nossa, só de falar isso dá vontade de chorar. É muito triste, porque, nossa, fez um mês, já 17 de novembro, tá muito recente, né? Tudo é muito recente. Perder o primeiro amor da vida da gente, os primeiros relacionamentos, as primeiras paixões, que pai e mãe são as primeiras paixões. Então, é muito difícil. Eu preciso perdoar a morte que roubou meu pai do convívio comigo. E quando eu perdoar, assim, parece metafórico, mas é metafórico, para poder elaborar de forma lúcida as etapas do luto. Eu tô avançando, tá difícil, mas eu tô avançando, porque a vida precisa continuar, porque ele falaria para mim: continua, Cássia, batalha pela sua vida, continua tendo grandes sonhos. E outra coisa que a gente está lançando é a terapia coach online. Então, se você tiver interesse, você entra em contato, o telefone é 98805-1960, DDD 27, que nós ficamos no Espírito Santo, na capital do Espírito Santo, em Vitória, essa cidade que é maravilhosa. Entre em contato, as meninas que trabalham para mim vão te responder. E vai ser um prazer você fazer terapia por Skype comigo, se você quiser. E nós precisamos quebrar o vínculo da falta de perdão. Essa é a dica de hoje. Se gostaram, comentem. Eu prometo responder a todo mundo. Compartilhe o nosso canal. Faça o nosso canal ser visto no Brasil todo, quiçá no mundo. Eu tenho uma pessoa da Noruega que entrou em contato comigo. Beijo para você que entrou em contato comigo e comigo no Instituto Cássia Rodrigues. Fiquem com Deus. Espero que tenha valido a pena esses minutinhos que você parou para nos ouvir. Beijo e tchau, tchau.